Olá, hoje é 16 de fevereiro de 2018 e é o professor Fernando quem vos fala. Hoje, nessa conversa ao pé da fogueira, estou me dirigindo a cada uma das pessoas que me deixam entrar nos seus automóveis, que me deixam entrar nos seus lares, nos seus computadores, e hoje eu vou falar sobre um tema importante, mais importante de todos que eu já tenha falado até ontem. Eu quero falar sobre suicidas empresariais. Sim, esse é o nome que me ocorre para designar pessoas que abandonam o mais promissor negócio do mundo. Abandonam simplesmente porque abandonam. E eu digo que é o mais promissor negócio do mundo porque é um negócio que permite você, eu, realizar os sonhos que temos, passar mais tempo com cada família que precisar, que seja a sua ou a de outro, e ainda garantir uma ocupação e uma renda a filhos e filhas, netos e netas e outros entes queridos, quando esses completarem a maioridade ou quando desejarem iniciar um negócio. Não existe nada mais promissor do que o negócio de venda direta e o empreender colaborativo. Então, se você quer realmente fazer a coisa certa para a sua família, para os seus entes queridos, escute o que eu vou dizer hoje até o fim. Escute essa fala que chega até você 100% online e 100% gratuito. Quero me dirigir a cada uma dessas pessoas que começou a me escutar e a cada uma de outros 7 milhões que desistiram de venda direta, de empreender colaborativamente, sem pedir ajuda ou sem receber ajuda. Eu quero, de outro lado, me dirigir às pessoas que conduzem equipes de venda direta. Quero dizer para essas pessoas, todos os dias, milhões de outras pessoas estão a pedir ajuda, estão gritando por ajuda. Como ajudar? Eu vou detalhar as razões que fazem as pessoas desistirem e vocês poderão escolher como vão abordar de agora em diante aquelas que vocês conhecem, que negociam, que não negociam ainda, que estão balançando na atividade, nos resultados. Então, começando a dizer, numa escala de 0 a 100, as pessoas desistem dos negócios, mais de 10% das pessoas desistem se tiverem necessidade de participar de mais de 2 reuniões por mês. 10% das pessoas desistem nesse momento, que alguém impõe essa necessidade de participar. Mais de 14% desistem por falta de treinamento de gestão e por falta de treinamento financeiro. Apenas 7% desistem por má qualidade de produtos. Agora, mais de 25% desistem porque recebeu uma promessa e percebeu que não vai se cumprir. Outros 20% desistem porque falta suporte emocional. Apenas 5% desistem alegando que falta mercado. Agora, mais de 12% desistem quando recebem e percebem a necessidade de ter custos inesperados. Produtos caros, gente, só faz 5% das pessoas desistir. Tem um gráfico logo abaixo desse vídeo, desse áudio e vídeo que você vai receber, que detalha isso na minúcia. Foram 1.591 respostas obtidas numa pesquisa realizada entre março e novembro de 2017. A margem de erro é menos de 0,5%. E eu quero pedir para você, de agora em diante, nunca mais deixe de conversar com as pessoas. Pense que você está numa linha de ajuda para evitar suicídio. Sabe aquelas linhas telefônicas que muitas organizações colocam à disposição de maneira voluntária?
para poder auxiliar as pessoas que passam por dificuldades emocionais. Pois bem, pense que você está numa linha dessas, quando encontrar uma pessoa, ou então dentro da sua própria equipe, perceber que a pessoa está fraquejando. Explique, não há negócio melhor do mundo, não há nada que substitua isso. Bem, na próxima conversa ao pé da fogueira, no próximo encontro nosso, você vai saber qual é a importância da empatia do cliente com a sua empresa e com você. Só para adiantar, as pessoas e as empresas que desenvolvem empatia com o cliente, com os outros parceiros de negócio, alcançam 50% mais de lucros em um ano. Isso é comprovado e eu vou, ao pé dessa fogueira, dessa conversa, desse áudio, vou colocar 2 links que você pode saber muito, pode responder para ajudar muita gente e pode perguntar o que você quiser a respeito do que vai receber. E para ficar atualizada com as melhores práticas em seu favor e a favor dos seus negócios, acompanhe aqui no Facebook e conheça mais sobre o trabalho que eu venho realizando há 7 anos no ramo de venda direta e empreendedorismo colaborativo. Até lá, muito obrigado por me deixar entrar nas suas casas, nos seus automóveis, nos seus telefones.